Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Começando mais uma vitrine online. Ó, quem chegou? Bom dia, gente. E aí, tudo bem com vocês? Essa semana, né? Meio da semana, quarta-feira. Mais um dia aqui da nossa vitrine online. Quero me apresentar. Você que não me conhece, eu sou Daiana Carlson. Pode me chamar de Dai, não tem problema nenhum. E esse é o Alan, que tá gravando aqui juntinho com a gente. Estamos aqui dentro do meu ateliê, da minha lojinha. Então, decidimos aí no período da quarentena fazer algo especial para vocês, que é a nossa vitrine online. Qual a ideia da vitrine online? Eu entro na sua casa e você entra na minha loja. Então, a ideia aqui é, primeiro, fazer uma apresentação para vocês do que entrou na loja de novidades essa semana, para que você veja de pertinho todos os detalhes. Tem sempre dicas, promoções, brincadeiras. Então, já quero te avisar que aqui na página do Coração do Pano, na vitrine online, toda vez que nós fazemos essa live, você concorre, né, a quatro vale-compras para a próxima vitrine no valor de R$ 50, tá bom? Como que você faz para participar disso? Só comentar aqui na live, faça comentários e compartilhe a live. Só não vale comentários de figurinha, porque dificulta e trava, né, na hora do sorteio. Então, faça assim. Compartilhe a live várias vezes, aí quantas vezes você quiser, convida alguém para conhecer esse mundo novo aí do artesanato de repente. E também comente aqui para você poder participar do sorteio, tá bom? Ontem nós sorteamos quatro meninas, semana passada mais quatro, e assim nós vamos. Toda feira online tem sorteio. Tem promoção, tem brincadeira, tem dica, Desconto. tem desconto, tem várias coisas. E como funciona? Primeiro eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho do que entrou. Vou dar uma aula, vou fazer aqui, vou ensinar algo bem especial para vocês hoje. Hoje nós vamos falar de corpinhos de boneca. Vou dar uma dica sobre enchimento, tá? Eu vou mostrar para vocês, tirar uma dúvida que fica muito, até quanto encher, o quanto eu preciso encher o corpinho da minha boneca para ter um bom acabamento. E depois, quando essa live da dica acabar, o Alan entra numa outra live, logo após, aqui na página mesmo, onde ele vai tirando dúvidas. Você pode perguntar como um atendimento. Então, ficam as meninas no chat, você pode mandar perguntas, a gente vai te respondendo por aqui mesmo pela live, sobre reposição, algum produto que você quer e não encontrou, né? E a gente coloca para você se estiver disponível. E aí, se você tiver alguma curiosidade de ver uma renda, um detalhe, um produto, o Alan mostra para vocês de uma forma mais personalizada, tá bom? Só para deixar registrado, hoje é quarta-feira, dia 27 de maio, né? Sim. São 10h15 agora da manhã. Então, todas as promoções e ofertas são válidas a partir de agora. Quem entrar no site ateliêcoraçãodepano.com.br, elas estão lá. Isso. E vão ser válidas até domingo. Domingo, não é isso? Até domingo. Sendo que alguns itens até durar o estoque. A Dani vai apresentar algumas coisas que têm estoque reduzido. Algumas coisas têm estoque limitado, tá bom? E aí, a gente sempre faz aqui um lançamento de uma caixinha que as meninas amam, De mimo. tá? Que é a caixinha de mimo, mas ela ainda não tá liberada, tá bom? Já Já liberei, já pedi liberou? pra liberar Aí. assim começar a ser. Então o Alan. Porque a última vez deu um caos. É. Então o Alan liberou. Para não travar o sistema, já tá liberado, tá bom? Então o que que eu vou começar pela caixa de mimos? O que que é a caixa de mimos? A caixa de mimos é uma seleção de mimos. Quem acompanha a página do Coração de Pano, que conhece aqui o trabalho que a gente faz aí já há 8 anos, sabe que eu amo detalhes. Amo, eu chamo de mimos, né? Amo florzinha, Rendinha, rendinha, um tecido botãozinho. fofo, botãozinho. Eu amo esses detalhes. Eu acho que esses detalhes, eles acrescentam vida e valor Cheirinho. à nossa peça. O cheiro, né? Tudo isso. Então, se você olhar as peças que eu faço aqui, depois eu vou mostrar algumas coisas para vocês, vocês vão ver que tem sempre muito detalhes. Então, é uma caixinha onde nós selecionamos vários desses detalhes, desses mimos. E aí fazemos ela com preço bem bacana, né? E fica disponível aí no site para vocês e as meninas amam. Então, é uma correria quando a gente libera, porque a caixa é limitada, né? É uma caixa com uma quantidade limitada. Então, se você quer, corre lá porque já tá liberado. Alguém já botou aqui, tá cheio de novidades no site, a Luciana Oliveira, tá mesmo? Cheia de E a Dália novidade. mostrando E agora agora eu vou aqui. começar a mostrar. Já falei da caixa de mimos para você, que é essa caixa aqui. Então, é uma caixa recheada de coisas fofas aqui dentro. Essa caixa, gente, é uma caixa fictícia, cenográfica. A semana passada, explica aí, a gente A fez da uma coisa semana legal. passada vocês vão receber num saquinho de voal, gente.
com lacinho, com tag, porque você ainda pode usar o saquinho de voal. Botar uma bonequinha dentro. Botar uma bonequinha dentro, tá bom? Então aqui é uma caixa simbólica, tá? Vocês vão receber ela montadinha ou numa caixa ou num saquinho, tá bom? Então não fiquem... Ah, é a minha veio no saco, aí a minha veio na caixa. Temos tempos de quarentena, a gente precisa adaptar tudo aqui. Então vamos lá, vamos ver o que, que tem de novidade, ó. Chegou, voltou pro site o nosso tule em rolinho, que foi um mega sucesso, esgotou tudo, conseguimos mais. Já repus no site rosa, o com glitter e o branco, tá bom? O branco é bacana, que ele é base pra você usar em qualquer cor, né? E o rosa é aquela cor que a gente ama demais. E o com glitter, que sempre faz um charme especial. O que, que é isso aqui, gente? É um tule que já vem cortado num rolinho, como se fosse uma fita, tá? Ele tem 9 metros e 10 centímetros e ele tem 15 centímetros. Então já facilita para você fazer saias de boneca, para você fazer detalhes, o que você quiser. Você não precisa ficar sofrendo para cortar o tule, que às vezes as meninas têm muita dificuldade de cortar o tule. Então tem lá no site. Tem no site também que chegou esse aqui, ó. Esse aqui é diferente, ele é um tecido, ele tem 1,5 metros, ele não é um tule armado como aquele tule normal, ele tem um caimento para fazer roupinha de boneca, é lindo, tá? E ele é vendido a metro, nós deixamos lá a metro, porque tem meninas que querem fazer cortina, tem meninas que querem fazer outras coisas e podem comprar a metro. Então se você pedir lá, vão vir 2 metros pela largura inteira, tá bom? Quem acompanha as lives da Melhor Idade viu que eu fiz a cortina do meu ateliê com um tule, só que era um tule de bolinha, que eu vou mostrar pra vocês. Então, tanto esse como esse aqui, dá pra fazer isso. Então, colocamos a metro pra vocês. Então, se você pedir um, vai 1 metro. Se você pedir 2, vão 2 metros inteiros. Se você pedir 3, 3 metros inteiros, tá bom? Entrou uma coisa que eu estou apaixonada, que eu separei pra vocês, que é isso aqui, gente, ó. Depois eu vou falar das canetas. É esse suporte que é um carretel. Olha que lindo. Gente, eu vi isso aqui, eu fiquei apaixonada. Isso aqui já tá separado pra vocês já tem um tempo. Que tá aqui, né, separadinho. Olha que lindo. Eu tenho o meu na minha casa, o meu é cor de rosa. É um carretel que tem essa linha enrolada com uma agulha aqui, ó. Olha que lindo. E aí dá pra você organizar o tesoura, seu cantinho. Tesoura, caneta. Tem nas cores. Pink, branco, vermelho e amarelo. Corre lá no site que é lindo para decorar o seu espaço. E aqui, ó, eu coloquei eles aqui, todas as cores. Todas as cores, né? Bota aí pra eu dar um zoom. Ah. Ó, todas as cores que tem. E eu aproveitei para organizar as minhas canetas que entraram em promoção na lojinha virtual. Então, pra gente que tá sempre usando caneta, pessoal que precisa comprar caneta, repor as suas canetas, ou que vai começar a fazer boneca, não sabe que material usar, eu uso essas canetas e facilitam muito na hora de fazer o roxinho, tá bom? Então, quais canetas são? A Identipen, que tem 2 pontas. Pra quem tem medo de usar tinta, usa essa caneta aqui que não borra, tá? Usa a ponta mais fininha e tem a ponta mais larga. Essa caneta está em promoção por quanto? Alan, vai falando o preço aí. A caneta Identipen tá de, se não me engano, eu tô abrindo aqui pra colar, tá? Que é muito produto, com muita promoção. Quanto? De R$15,90 por R$12,90, Dente Pen. A iluminadora que ficou sumida há um tempão, então corre lá que voltou. Chegou mais uma leva, tá? A caneta iluminadora, que é a que eu faço luz nos olhinhos, brilho nos olhos, preencho o branquinho dos olhos com essa caneta. Gente, tudo pra você não ter que usar tinta, você que tem medo de usar tinta pra pintar o rostinho da boneca, tá? Então a gente facilitou tudo em canetas. Então essa canetinha tem lá pra vocês também por quanto, Alan? R$17,90 por R$14,90. Por R$14,90. Tem 4 cores de Micron. E tem, tô pegando aqui, as minhas canetas Micron, que eu amo, que eu uso sempre demais. Sempre amou, sempre foi fiel, ó, a elas. A 005, tá? Na só marrom, né? Vermelha e preta. E a 01 na rosa. Essas canetas são as que eu faço detalhes nos roxinhos. Então, a preta, a vermelha, a marrom e a rosinha. Fazer cílios, faço boquinha cor de rosa, boquinha vermelha, né? O preto para fazer detalhes, cílios também, sobrancelha. Qual é a diferença dessa caneta para você que não sabe? A ponta dela é extremamente fina, 005. Então, você consegue aquele traço bem fininho, bem delicado nas suas bonecas. Também tá lá em promoção. De quanto por quanto?
Tá de R$19,90 por R$15,90, gente. Então, R$4,00. R$15,90. Essa aqui é a Fantasma. Fantasminha. O que, que é a caneta Fantasminha? É uma caneta que eu uso, que eu risco e ela sai com calor. Então, eu posso riscar o tecido e aí, se eu errei alguma coisa assim, eu venho com ferro quente e apago, tá? Isso facilita muito. Eu posso riscar o rostinho da boneca, se eu errar, eu consigo apagar, tá? Então, a caneta Fantasminha. Gente, lembrando que essa caneta é ideal para tecidos claros. Tecido escuro, o ideal é que você use a Fantasminha branca, tá? A que tá em promoção para vocês é a laranja, que a gente usa nos tecidos mais claros, tá bom? Pra boneca. Então, a caneta tá lá em promoção. Voltou a tesourinha com a ponta. Essa voltou, não. Só foi tirada na caixa de mimo, né? Então, nem ela foi na caixa de mimo. Pra quem comprou a caixa de mimo da semana, acho que... Duas semanas atrás. Então agora chegou pra venda pra vocês, tá? É uma tesourinha que tem boa proteção, gente. É uma tesourinha que tem um corte muito bom e ela é uma tesourinha de acabamento. Ó, e vem com a tampinha pra proteger a ponta. Olha como a ponta dela é fininha. Sabe quando você tem que fazer um acabamento, alguma coisa assim? Essa tesourinha é ótima. Então voltou, vou deixar essa aqui que eu vou usar. Mais uma você vai pegar? Vou. A Ana Carolina botou que a tesourinha é ótima. É ótima, né, gente? Ó, então pra quem faz bordado também, só um ponto. Ela é muito boa pra quem faz bordado também, tá, gente? Aqui eu tenho a boneca Carinho, que é um projeto do Coração de Pano, que vocês amam, com painel de vestidinho, que também lá tem lá no site o rosinho, tá? E olha que chegou, a nossa tábua de passar. Essa tábua facilita muito, ó. Você põe na mesa. Você não precisa ter uma tábua grande para passar suas coisas. Você pode deixar do ladinho e aí você põe na mesa, com ferro você passa para deixar sua peça sempre muito bem lisinha, muito bem organizada, mais fácil para dar o acabamento, tá? E aí você põe na mesa e tira da mesa, facilita. Quem acompanha as lives vê que eu tenho uma do ladinho da minha máquina. Ó, então tem aqui a tábua. Então aqui em cima a gente já viu reposição. Ah, o tecido, só pra você entender, a tábua chegou, só tem 25 tábuas. Tem os rolos ali de tule. E o tule com glitter tá com promoção ele. Também. Tem o lançamento desses canetéis aí, super lindos, que a Day mandou. Todas as canetas nós botamos em promoção pra vocês e a tesourinha. A caixa e agora, quem lembra, gente, da cortina? Esse aqui é o tecido da minha cortina. É o tule, que a gente também deixou a metro, ó. Tem o branquinho, que é igual ao que eu fiz. E tem o rosê, tá? Então ele tá vendido a metro, tá sendo vendido a metro lá no site, você pode entrar e comprar a metragem que você precisa ir pra sua casa, tá? Tem uma aluna que fez pra janela da sala dela, ela tinha... Como é que é o nome, gente? Quando é fininha assim, comprida, a janela? Veneziana? Não sei, eu sou ruim. Sabe quando a janela é fina e não abre? Sabe, que só empurra? Ela fez pras janelas dela, todas. Bom, o que tem de diferente no tule de glitter e no tule aqui que a Dayana fez a janela? O glitter e o desenho. Que dessa vez, é a única vez que a gente está vendendo tecido, lá está o preço do metro. A quantidade que você comprar, a ideia é a gente cortar aquela quantidade. Isso. Tem que cortar isso, só para ficar bem... Se você comprar dois, três, vai ter 3 metros corridos para vocês. Ó, entrou um guipir novo, largo para vocês. Bem bonito. Ó, bem trabalhado, né? Bem trabalhado. Pra quem gosta de fazer toalhas de lavabo, fazer detalhes. Báscula. Báscula? Basculhante? Não sei, botaram vitrô, báscula. Basculante, tem... janela, basculante. Então, ó, tem uma renda de guipir lá pra vocês nova também. E chegaram os cortadores. Pra quem tava querendo cortadores circulares, chegaram alguns cortadores lá pra vocês também. A placa de corte que vocês me pedem, cor-de-rosa, tá lá. Tem e o também. Bacana, todo mundo que compra hoje, no dia de hoje, recebe um projeto surpresa, tá? Então na sua caixa, segue sempre na compra do dia de hoje, de quarta-feira, dia... 27 de maio. Quem comprar no dia 27 de maio de 2020, toda compra feita hoje até meia-noite, recebe um projeto surpresa, tá? De presente. Agora... Agora, que voltou? Tinha esgotado, chegaram aqui, ó, as camurças, que são aqueles tecidinhos que eu faço, os sapatinhos, ó, das minhas bonecas usando o gabarito. Então, chegaram
várias cores para vocês. São 5 cores, tá? Rosa, azul, vermelha, bege e esse caramelo aqui, esse marronzinho aqui. Gente, ó, a camurça aumentou muito. Então, hoje, melhor, na verdade, né? Vou manter a feira ou só hoje? Não sei o que você vai falar. Te mantém na feira o valor que a gente vendia. Ah, tá. Mas aumentou muito. Então, a partir de domingo, vai ter aumento. Ela vai sair de R$7,90 para R$10,90. Então, aproveita, corre lá e compra por R$7,90, tá bom, gente? Até domingo só. Depois vai para R$10,90 pelo novo preço dela. E o que que voltou, gente? Olha, deixa eu botar até aqui. Olha, isso é mais... Eu acho que vai sair até... Quase igual daqueles kits, ó, da Charlotte. O kit dos bichinhos voltou. Chegou o material. Já montamos, tem kits pra vocês. Vocês podem aí. Esses são os bichinhos que nós fizemos, tá? É uma coleção linda dos bichinhos. E o kit voltou. Então, quem não conseguiu comprar o kit, corre lá. Que voltou aqui, ó. Tá montadinho pra vocês. E aí, deixa eu mostrar pra vocês essa fofura, gente. Esse projeto... Eles vão todos peladinhos. Mas eu peguei o vestido do painel de vestidinhos do coração de pano que nós temos lá e vesti a coelhinha ou o bichinho. Ou seja, se você tiver o painel, você pode fazer roupinha para os bichinhos para trocar, tá bom? E aí dá para a criança brincar. A ideia desses bichinhos aí é, são bichinhos decorativos para as crianças brincarem. São bichinhos bem gostosos, né? Que tem uma saída muito boa para você que precisa fazer algo para vender, porque bebê não para de nascer. Por exemplo, hoje nasceu a Helena, filha de uma amiga minha. Então, vamos ter que visitar, né? Virtualmente. Helena, filha de uma amiga sua? Filha da Verônica. Ah, nasceu hoje? Ah, a Helena nasceu. Gente, só para dar uma tranquilidade no coração de vocês. Já li que o site está com problema para variar. Já mandei pro técnico, ele já disse que descobriu o que está acontecendo. Quando terminar aqui, eu vou ligar para ele, para não acontecer essas coisas. Porque a gente dobra todo dia antes. Te mandou uma mensagem assim, dobra o tamanho do site, né? Você está botando o kit ao contrário, né? Então deixa eu arrumar aqui, porque eu vou... Gente, ó, isso aqui foi muito pedido, e chegou. Aproveitem que são limitadas, gente. Ó, então vou por aqui. Então, já falei tudo que tem pra vocês. Tem promoção. Não. Tem promoção. Várias falou promoções. Tudo não. Não, do lado de cá. Ah, tá. Tem promoções aqui. Agora eu vou pro lado de cá. Hoje a aula vai ser sobre corpinhos, né? Então, qual a ideia do coração de pano? Hoje eu vou falar e ensinar vocês a fazer um corpinho aqui. Vou mostrar um segredinho de um... Qual a ideia do coração de pano? Facilitar pra vocês todo o processo de fazer bonecas de pano, tá? Então, bonecas de pano nós temos sentadas, de pé, com vários modelos diferentes. Aqui eu tenho algumas, ó. Tá vendo? Essa é grandona, tem 45 centímetros. Esse aqui é uma boneca que a gente chama de russa, que tem essa cabeça maior, né? Que tem uma estrutura diferente. A cabeça dela é bem redondinha. A gente chama de boneca russa aqui. Aí a gente tem, por exemplo, essa menorzinha. A gente tem essa que é molinha. E tem os pezinhos e os bracinhos molinhos. E a gente tem vários modelos. E para isso, o que, que a gente fez? A gente tem piquinho de tica assim, ó. Bem pequenininha. E para isso, o que, que a gente fez? A gente fez gabaritos. Então, gabaritos, eles funcionam assim. Para facilitar na hora de você fazer. É um molde, né? É um molde da boneca que vem num acetato. Cada gabarito é uma modelagem diferente de boneca. Por exemplo, isso aqui é de um boneco, é um menino de 30 centímetros, tá? Para fazer meninos. Aí você vai ter esse aqui, por exemplo, que é para fazer uma menina de 30 centímetros. Qual é a diferença? A estrutura corporal do menino é diferente da menina, né? A gente sabe disso no ser humano. Mas no boneco também precisa ser. Por quê? A boneca, geralmente, ela tem manga, né? Geralmente, ela tem volumes aqui. O menino não tem volumes aqui. Geralmente, a blusa do menino é mais seca, mais reta. Se você não tiver ombro no corpo do menino...